Uma operação na Cracolândia de São Paulo terminou com 18 pessoas presas, mas 6 já foram liberadas pela justiça. O governo do estado promete mais ações na área, mas enquanto isso, a violência na região central da capital paulista continua fazendo novas vítimas. A artista plástica Mana Bernardes passou por um susto que jamais vai esquecer. Ela estava com uma amiga e a filha de 2 anos quando teve o carro atacado por um homem no centro de São Paulo. A película do vidro, que não se estilhaçou, salvou a vida delas. A minha filha estava dormindo no banco de trás. Por 1 segundo e 1 milímetro, essa cena poderia ser absolutamente diferente. Os nossos celulares, nossas bolsas roubadas, e a gente se safou dessa. Mas mesmo com cenas cada vez mais frequentes de violência no centro de São Paulo, o secretário estadual de Segurança Pública, Guilherme Derriti, apresentou dados de melhora nos índices. Segundo ele, a violência na região reduziu 20% no centro nos últimos 6 meses. A afirmação foi feita durante uma entrevista na Praça da República. Em plena luz do dia, moradores de rua dividiram espaço com policiais militares e civis, que ostentaram força num território ainda hostil. Aumentamos em 50% o número de prisões, mais 50% apreensões de drogas. Nós batemos 100 toneladas de drogas apreendidas em junho, coisa que não foi feita quase o ano passado todo, só na região da Cracolândia. Mais de 0,5 tonelada de droga do início do ano até aqui. No sábado à noite, uma operação que contou com a ajuda da Guarda Civil Metropolitana prendeu 18 pessoas, 16 por tráfico e 2 foragidos da Justiça. Eles foram identificados por imagens obtidas com ordem judicial. 6 deles vão responder o processo em liberdade. Cães farejadores ajudaram as equipes a separar dependentes químicos de traficantes. A ideia do governo do estado era transferir a chamada Cracolândia exatamente para esta rua na região do Bom Retiro, tradicional bairro do comércio de São Paulo. Após críticas, o governo voltou atrás e agora estuda novas alternativas. Essa resposta mágica que a população espera, eu não posso me comprometer com o resultado. O compromisso que eu faço aqui olhando para a população é o seguinte: nós vamos intensificar as operações. Infelizmente, não posso garantir que o roubo vai acabar, porque não depende só de nós. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.